Fala, rapaziada, já tem um tempo que Amor de Mãe está no ar, já tem mais de um mês aí de novela rolando. Então hoje a gente vai fazer aqui no canal uma análise de prós e contras sobre essa novela. Vem com nós. Matheus, você está gostando de Amor de Mãe? Eu admito que eu estou gostando, Ciro. Então vamos falar um pouco mais dessa novela aqui hoje no canal. Porém, antes de começar a falar tudo que a gente tem, tudo que a gente pensa sobre essa obra audiovisual, a gente quer deixar um recado para você. Inscreva-se no nosso canal se você gosta desse tipo de conteúdo. A gente falando de novela, a gente falando de audiovisual brasileiro, a gente falando de cultura popular, muito popular brasileira. Inscreva-se, deixe seu like e comente. Matheus, vamos começar aqui com os pontos positivos, os prós. Tome água também, queria deixar esse recado. Isso aí é sempre um ponto positivo. Sim. Pra mim, o maior ponto positivo dessa novela é Regina Casé. Ciro, eu acho que é disparado o ponto mais positivo dessa novela, mais do que o estilo de filmagem, né? Mais do que, tipo, toda a fotografia da novela, enfim. Sim. Uma novela se sustenta principalmente por conta das atuações, né? Sim. E Regina Casé tá dando um verdadeiro show. Regina Casé, ela se destaca, assim, né? Convenhamos que não é um papel completamente original. Ela faz um papel igualzinho a esse no filme Que Horas Ela Volta. É exatamente o mesmo personagem. Ela já deu entrevistas falando sobre isso, né? Tipo, perguntando, ah, você vai ser estereotipada com o papel de empregada doméstica, não sei o quê. Nada contra. Mas, assim, não é original. Ela já fez o mesmo papel antes, um papel de uma empregada doméstica que falava eita diversas vezes naquele filme. Se eu paro pra ver Amor de Mãe, é por causa da Regina Casé. E eu acho, assim, Ciro, que o próprio papel da Regina Casé, eu acho que é um papel que tava fazendo falta nas novelas recentes da Globo, principalmente da Nove, que é você se identificar com a pessoa. Por exemplo, assim, o papel da Regina Casé, ela é uma mãe cuidando de filhos, essas coisas. Quem que, por exemplo, assim, nem que se você não teve esse tipo de mãe na sua vida, você já conhece alguém que tenha. Você conhece um tipo de mãe daquela. É uma pessoa que come, tira o prato de comida, tá quente, ela põe um pano de secar a louça embaixo pra poder comer. Cara, todo mundo faz isso. Então eu acho que, assim, a Regina Casé, além de ser uma ótima atriz, ela também está proporcionando uma identificação do telespectador com o personagem dela, que eu acho isso muito importante, que estava fazendo falta nas novelas da Globo. E temos um outro ponto positivo, outro pró aqui da novela, que são as atuações, né? Além, sim, da Regina Casé, as outras duas principais, né, que são três principais, Adriana Esteves e Thaís Araújo, estão muito bem também, né? Eu vi pessoas criticando o papel da Adriana Esteves, inclusive o próprio nosso querido amigo Maurício Sticer, tá criticando, assim, falando que entre as três era mais fraca, porque é uma história que... você já sabe que a personagem, né? Tipo, ela vai morrer, ponto, né? Então, assim, teoricamente você já sabe como que vai acabar o papel dela na novela. Então eu vi certas pessoas reclamando, mas eu particularmente não estou achando ruim. Estou gostando dessa mãe super protetora, dessa mãe que está tentando viver uma vida sabendo que vai morrer, lidando com isso. E também o próprio papel da Thaís Araújo, lidando com uma criança adotiva, ficando grávida, lidando com um marido que não é um marido, né? Assim, foi um cara que engravidou ela, então ela não, vai ser uma criança meio que sem pai. Eu acho que esse trio de protagonistas está muito bom. Outra coisa que eu queria destacar também, assim, como um pró, é o elenco em geral, né? Você falou do trio de protagonistas, mas eu acho que não apenas o trio. Eu acho que a novela inteira, ela conta com um elenco muito bom, principalmente o vilão da novela, que, assim, de certa forma, alguns até acusaram ele de ser meio caricato. Mas eu não acho que ele é caricato. Eu acho que, tipo assim, ele entra assim, tal qual... Se a gente fala que essa novela, ela pega um ritmo meio de série, de filme, você pode reparar que esse vilão da novela, ele é o mal mesmo. Tipo assim, mano, esse cara tá nem aí pra porra nenhuma. O negócio dele é ganhar dinheiro e fuder a vida dos outros. E eu acho que isso tá sendo muito bem posto na novela, muito bem interpretado. Ele é caricato porque ele é o doutor abobrinha, né? Ele é o doutor abobrinha da Globo, né? É quase isso. Mas todo o elenco de coadjuvantes também eu tô gostando bastante. A Isis Valverde, os filhos da Regina Casé também, uhum. A menina que é tenista, até o Murilo Benício tá interpretando ele mesmo de forma boa, assim. Eu tô achando isso legal. E temos um outro ponto positivo aqui também, Matheus, um outro pró aqui da novela, que é a trama, né? A, sim, trama, ao contrário da novela anterior, A Dona do Pedaço, que a gente criticou muito aqui no canal, os críticos de TV em geral criticaram muito o fato de ser uma
novela de trama muito simplória, né? Que subestimava a inteligência do telespectador. Amor de Mãe não, é o contrário. Se você perdeu um pedacinho de um capítulo, você já vai ficar meio perdido. A Dona do Pedaço, se você passava uma semana sem ver a novela, você via ela depois e você voltava a entender tudo. Tava de boa. Mas assim, eu acho que, ao mesmo tempo que isso é um pró, isso também é um contra. Agora a gente já pode entrar nos pontos contra aqui. Ok. Tem esse lance de, ah, ela é uma novela que parece série, que parece cinema, né? Eu ligo a televisão e aí eu vejo lá um close na careca do Irandir Santos, né? De costas, assim, tá ligado? Pô, não parece uma novela, né? Parece realmente que eu tô vendo um filme ou alguma coisa do tipo. Saiu até um texto recentemente no site Notícias de TV, né? Sim. Que ele tava falando, ele criticava isso, né? Da novela parecer uma série, parecer um cinema. E aí muita gente se ofendeu um pouco, dizendo até que o texto era elitista. Porque, ah, o telespectador, ele quer qualquer merda. Então, tipo, pô, só porque é pro povão, é pro popular, tem que fazer um bagulho zoado, tipo a Dona do Pedaço. Eu discordo de quem criticou esse texto, porque eu acho que ele faz um pouco de sentido. Temos aí, por exemplo, Bom Sucesso, que é uma novela que tem cara de novela e não subestima a inteligência do telespectador. Eu acho que uma novela, ela não precisa ter essa cara de série, né? Ela é escura, né? Ela parece um filme. Esse pensamento, na verdade, que é meio elitista. Falar, ah, porra, ela tem que parecer uma série pra ser boa. Assim, eu acho, né? Que, na verdade, Ciro, eu entendo o que você quis dizer, mas eu acho que o texto do cara, eu acho que o cara, ele pensou certo, mas de certa forma, na hora que ele foi passar isso, eu acho que acabou soando um pouco meio elitista, meio arrogante. Mas eu concordo com você, assim, que sim, realmente, é possível uma novela ela ser boa. Tendo cara de novela, diversas novelas já comprovaram isso ao longo dos anos, Avenida Brasil, O Cravo e a Rosa, do próprio Valcir, né? Enfim, assim, são novelas que têm cara de novela, são novelas boas, mas eu acho interessante esse exercício que está rolando agora de criatividade na novela atual das nove. Provavelmente não vai ser seguido, não vai ser seguido pelas próximas novelas, você pode ter certeza que a próxima vai ser uma novela popular, vai ser uma novela diferente, porque tem que ser, não pode ser igual, mas eu acho que é um exercício válido. Eu acho interessante, mas eu entendo perfeitamente as pessoas não gostarem ser um ponto negativo. Mas dá pra entender um monte de bicho aqui agora. Mas... E vamos então partir para mais um ponto contra aqui, que é a pior trilha sonora da história das novelas. Digo isso com convicção. Realmente eu acho que o lado esquerdo, a festiva, foi muito alto nessa novela. Falou muito alto. Falou, né? Muito alto e, assim, faltou uma música popular. Eu odeio aquela abertura, acho que a abertura pode ser um tópico até à parte, um outro ponto contra, né? Aquela abertura com a música do Gonzaguinha. A gente não tem jeito de babaca. É uma abertura ruim, né? Pô, a abertura da Dona do Pedaço era muito boa. Apesar dos pesares aí. Apesar dos pesares. Quem cultiva a semente do amor, segue em frente, não se apavora. A trilha sonora toda é péssima, né? Tem sentimental do Los Hermanos na novela. É mais sentimental que eu. Tem a Medo Bobo da Mayara Imaraíza interpretada pelo Rubel. Se fosse a original da Mayara Imaraíza, aí seria legal. Pra mim ficou aquela coisa meio, ah, a gente quer ter um pezinho no popular, em vez de colocar a versão original da Mayara Imaraíza, vamos colocar um artista indie interpretando ela, né? Então, eu acho que a esquerda festiva carioca falou muito alto ali naquele momento, assim, sabe? Eu acho que prejudicou realmente a trilha sonora da novela. Se ainda existisse aquela cultura de lançar CD de novela, né, se existisse isso, eu acho que a trilha sonora de Amor de Mãe não ia ser uma das mais vendidas. É uma trilha triste também, né? Esses dias eu tava na cozinha, em casa, assim, a novela tava alta na sala. Eu fiquei, caraca, o que tá passando na TV? Era uma tristeza, assim, sabe? Era uma coisa meio pesada, assim, né? Quase fúnebre. Eu sou terminantemente contra botar Los Hermanos em qualquer situação da vida. Então, quando você põe numa novela das nove, realmente complica demais. E teve uma cena até que eu acho meio emblemática, assim, que a Regina Casé, ela tava sentada com umas amigas, não lembro direito onde que ela... E aí no rádio tava tocando a música
Sua Mãe Vai Me Amar, da Turma do Pagode, velho. Só que tava tocando meio baixinho, como se ela estivesse tocando no rádio mesmo, assim. Aí, porra, só nesse momento que a novela tenta ser popular, né? Então, porra, por que não bota a música como trilha da novela mesmo, assim, né? Apesar dos pesares, a Dona do Pedaço tinha uma das melhores trilhas sonoras que eu já ouvi, né? A sua defesa de novela da Dona do Pedaço me comove muito, senhor. Na verdade, pô, não. Você só falava mal, odiando, agora você defende pra caralho. Viu? Queimei minha língua. Acusações sérias. Não, pô, uma novela que tinha Xande de Pilares com aquela música na abertura. Quem cultiva a semente do amor, segue em frente, não se apavora. Então, Ariana Grande, Billie Eilish. Pô, uma belíssima trilha sonora, Belo. Porra, baita trilha sonora de A Dona do Pedaço, velho. Eu acho que você tá defendendo demais essa novela aí, Ciro, mas eu gostaria de também destacar um ponto que a gente não botou aqui no roteiro. Sabe o que faz falta na novela Amor de Mãe? O quê? O núcleo cômico da novela. Sem dúvida. Faz falta, assim, aquele povo sofre muito naquela novela. Sem dúvida. Falta, sofre demais, assim. Essa é uma crítica que eu tenho. Eu já falei aqui em diversos vídeos, a Globo, ela tá numa vibe atualmente que novela séria, produto sério da Globo, tem que ter muito sofrimento. Pra ser um produto adulto, pra ser um produto diferente, né? Segunda Chamada, é, aquela novela lá do hospital, que eu esqueci, aquela a série do hospital. O que é um pensamento errado, porque eu acho errado. Você vê as séries mais sérias americanas, todas elas têm um certo humor. Humorzinho. Sempre tem humor. Breaking Bad tem humor. Sempre tem. Breaking Bad tem. Não, todas. Lost tinha humor. Todas as séries têm humor. Tipo, é normal isso. Eu, esse é um grande problema que eu encontro na Globo. As pessoas, elas não entendem isso. Elas reclamam. Quando saiu a primeira semana de episódio da Amor de Mãe, eu falei isso no Twitter. E as pessoas, mas isso aí é a vida real. Aí eu falei, porra, meu irmão, se sua vida real é você matar uma pessoa num beco, depois você chamar sua mãe pra ela retirar um corpo e o corpo sumir, que foi o que aconteceu no primeiro episódio, no primeiro e no segundo, depois você pegar um ônibus, velho, porra, desculpa, tua vida, dá licença também, né? E tudo bem, não precisa nem ter um núcleo cômico. Não precisa ter. Assim, se você não quer colocar, tudo bem. Mas falta humor na novela. Sim. As pessoas não sorriem. Taca, tipo, o momento mais, sei lá, engraçado da novela foi quando a Morena deu um tapa lá na cara da ex-mulher do Murilo Benício. E, tipo, isso não é engraçado, tá ligado? Mas, assim, esse é um problema não apenas da novela Amor de Mãe, é um problema do núcleo de produtos sérios da Globo é. Né, que ele tá enfrentando atualmente. Então, esse é um ponto que eu acho que a gente pode considerar como negativo. Não, mas não tira o brilho da novela. É um problema que a gente já apontou no Segunda Chamada, no vídeo que a gente fez sobre os melhores programas de 2019, né? Sim. E assim, a vida não é assim. A gente sabe... Porra, a vida tem seus momentos de riso, A gente né? sabe que a vida atualmente no Brasil tá complicada. Isso é inegável. Mas assim, meu irmão, se você é 100% do tempo triste, porra, repensa a sua vida aí, tá ligado? Esse é o... É um conselho que todos nós temos dificuldades. Mas mesmo no almoço, você dá uma risadinha quando você tá almoçando, né? Então, pô. Dessa maneira triste, nos encaminhamos para o final do vídeo. Se você gostou dos pontos que a gente trouxe aqui, dos pontos prós e dos pontos contra, comente. Se você achar que a gente tá errado e quiser comentar aí, quiser se expressar, comente. Fala aí, vocês estão errados. Essa novela só tem ponto contra, ou essa novela só tem ponto positivo. Beleza, a vida é sua. Estrague-a como quiser. Mas, se você gostou desse vídeo, deixa aí o seu like. Mesmo se você não gostou, deixa aí o seu like também. Se não quiser deixar, deixa o dislike que pelo menos engaja o vídeo. Comente, diga o que você achou do que a gente falou. Exato. E diga o que você está achando de Amor de Mãe também. A gente quer saber. Quer saber suas impressões? Queremos que vocês discutam aí bastante, que a gente gosta de ver vocês, porque isso dá até ideia para nossos próximos vídeos, né? A gente fala, pô, Ciro, é verdade, a gente falou uma bobagem ali naquela hora que essa pessoa aqui apontou, né? Tal, vamos tentar fazer no próximo vídeo, citar, tal. A gente faz isso bastante, a gente gosta bastante, gosta muito de ler o comentário de vocês, porque acrescenta bastante pro nosso conteúdo aqui no futuro. Isso a gente não está falando de zoeira. Visite nossa aba de comunidades ali aqui no YouTube mesmo, pra gente poder trocar uma ideia. Ver imagens, ver vídeos, ver nossas participações em outros canais que a gente divulga também, né, Ciro? Nossas enquetes, participe. Enfim, e conheça a nossa loja. Eu estou usando uma camiseta que não pertence à nossa loja, mas no futuro, quem sabe. E o Ciro está usando aqui a camiseta Lula Universe, homenageando o grande Steve Universo. A gente fez a nossa versãozinha aqui. E não apenas essa camiseta, tem muitos outros produtos. Tem boné, tem meia, tem pano de prato, tem... Cara, tem muita coisa, tem muita coisa. E, Ciro, acho que a gente pode fechar esse vídeo...
com o Gonzaguinha, não, mentira, não, vamos fechar esse vídeo assim. Não. Cantando o sentimental do Los Hermanos. Deus me livre. Quem é mais sentimental que eu? Bom, põe uma foto aí da Regina Casé, na época do Esquenta, pra fechar o vídeo. Quem cultiva a semente do amor